Oi, pessoal! Tudo bem? Hoje nós vamos fazer slime por telepatia! E se vocês querem ver esse vídeo, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal para não perder toda a diversão. E o vídeo já vai começar. Solta a vinheta! Então vamos lá, pessoal. Vamos começar com o primeiro. Começar com os ingredientes. Gente, aqui temos o recipiente. Vendo? Tá mostrando seu, Ana? Tô. Agora nós estamos aqui. Cara, Não dá pra mim ver, dá pra mim ver você. nós estamos aqui com a colher. Cadê a colher? Colher, pessoal. E o primeiro ingrediente vai ser isopor ou lantejoulas. Lantejoula azul e isopor branquinho. E o segundo ingrediente vai ser corante ou sem corante. Se a gente não for usar corante, a gente faz assim. Aqui temos o creme ou sem creme. Temos aqui ó, o ativador. Ah não, gente, é cremes ou sem creme. E o corante vai ser rosa ou vai ser azul, por causa do ativador que a gente está usando é T-Champé. Estamos aqui com cola branca print, tá mostrando? Cola branca print. Então, vamos lá. Vamos começar com o primeiro ingrediente? Sim. O primeiro ingrediente vai ser... Ah, vamos colocar cola, né? Não. No recipiente ou Vai ser gente no recipiente ou sem no recipiente. Vamos lá, vou escolher. Já escolhi, pessoal. Vamos colocar aqui a cola. Vou abrir aqui para poder mostrar. Vamos colocar a cola. Não é muito, tá? Já pus a cola, gente. Eu não coloquei muita. eu também. Coloquei assim, ó. Mostra, pessoal. Quase olhar eu, Ana. Agora vamos começar com o primeiro ingrediente. Vai ser bolinha de isopor ou lantejoula. Vamos colocar a cabeça aqui. Já telepatiei. Vamos lá. Eu vou escolher esse aqui. Esse aqui, pessoal. Será que a gente tá acertando? Vamos lá, colocar. Coloquei já. Peraí, eu também coloquei, só que tem que mexer. Agora vamos mexer, pessoal. Gente, a minha tá ficando bem legal. A minha parece que já tá dando ponto. A minha também. Gente, parece que ela já tá dando ponto, ó. Será que a gente tá igual? Agora, o próximo ingrediente, gente. Peraí, eu vou colocar mais um pouco. Qual é o próximo? Vai ser com corante rosa ou vai ser sem corante, porque o corante do ativador vai ser azul. Então, eu já escolhi o meu. Eu também. Vou colocar. Aí eu já sei que é o rosa, né? Que você disse vamos colocar. Pra colocar, gente. Vamos lá, pessoal, colocar. Já pus aqui. Vou misturar. Tá ficando bem bonito, gente. Também, ó, aqui. Você disse vamos colocar ou vou colocar. Aí Então aqui deixa já pra lá. vai ser o rosa. Aqui, pessoal, ó. Com mais um pouquinho. Uixi, acho que eu coloquei demais. Colocar o quê? Vamos misturar, pessoal. Colocar o quê? O que a gente tava colocando. Gente, a minha já ficou com uma coisa bem bonita. Ó, só não sei se vocês conseguem ver. Agora vai ser creme ou sem creme. Então vamos lá. Ai, gente, a nossa gatetoleta aqui da caixa. Então vamos lá. Com creme ou sem creme? Já escolhi. Também. Mexer nos potinhos. Eu já sei que você escolheu de mim. Cara! Não, é por causa do barulho quando a gente mexe. Aí, gente, já viu o barulho que eu tô usando o pote. Pra qual que a minha irmã tá usando? Não pode falar, como você já sabe o meu. Gente, já terminamos de colocar aqui.
Todos os ingredientes, não é? Sim. Já escolhi o meu. Será que a nossa é igual, gente? Acho que sim. Agora, gente, minha irmã tem o medidor e eu não tenho, porque eu sei colocar o ativador. Então vamos colocar, gente. Vou usar minha colher pra colocar. Já fez tudo? Já. Então vamos colocar aqui, gente, um pouco do ativador. A gente colocou o ativador dentro Não do tá potinho. usando o medidor. Sai, Nicole. Gente, a Nicole tá aqui dentro, tá no negócio. Vou mexer. Eu não sei se o meu tá virando. O meu tá... O meu também não tá querendo tudo virar. negócio assim, O meu sabe? também. Cara, vai precisar de mais cola, meu. Gente, minha mãe vai colocar mais cola se ela quiser. Assim, se ela quiser colocar mais um ingrediente que ela colocou. Mas não pode colocar, tipo assim, se a gente não colocou. Se a gente colocou lantejola, a gente não quiser mais lantejola, colocar bolinha de isopor. A gente não pode, tá? Tem que colocar o mesmo. Ó, gente, a minha tá dando ponto. Agora só colocar mais um pouquinho aqui, ó. Gente, eu tô vendo o valor da nossa gata. Sai, gatinha. Nossa gata nem. Gente, coloquei muito ativador. Vou colocar um pouco aqui fora, aqui dentro. Eu vou usar a mão pra colocar o ativador. Gente, depois tem uma hora de colocar a mão, mas a minha ainda não tá na hora de colocar a A mão. minha eu já coloquei a mão na massa desde a hora que eu coloquei o ativador. Vou colocar mais um pouquinho, gente, do ativador. Ainda na minha não deu ponto. Eu sei porque não tá querendo dar o ponto. Gente, o meu precisa de mais cor. Com certeza que ele não tá aqui. Gente, agora tá ativando o meu, ó. Vocês perceberam? Cara, olha isso. Virou uma gorona, por favor. Gente, Cara, eu não acredito que eu fiz uma bobagem dessa. deixa eu já tá dando plano. A minha já deu um ponto. A minha também. Cara, a minha tá dura. Mas quando a gente vai mexendo, ela desmoronou. Não sei se a minha tá assim, deixa eu ver. Tipo assim, né? Acho que deve ter um pano aqui. Tem uma sacolinha aqui atrás, gente, que eu tô usando. Tirar o excesso da água que tem aqui. Cara, arrependi. A gente da minha irmã deve estar uma gororoba mesmo, que ela tá falando. Gente, eu vou colocar mais um pouquinho de cola, tá bom? Porque a minha tá ficando meio Gente, eu quero limpar minha mão. Ui, não pode vir. Ai, que Cássia, viu? eu vou aqui. Gente, eu vou colocar minha mão. Aqui, ó, gente. Gente, já coloquei a mão no negócio. Eu tô nojento. Ai, gente, tá meio nojento. Troço. Tem que colocar mais água barricada. Água barricada não, champé. Nosso ativador, a misturinha mágica, que vocês sabem qual é a misturinha mágica que a gente usa aqui no canal. Para, gente! Gente, a minha gata tá fazendo isso, por que eu vou fazer pra ela, gente? Aqui, gente, eu vou colocar aqui no chão. O dia inteiro irritando a Ana Carolina e a... Gente, a minha tá com uma textura muito boa. Tá tipo mega slime. O meu tá tipo pum slime. Cara, o meu... Vamos começar a revelar? Pera, só deixa eu terminar o meu aqui. Já ativou o seu? Já. Tá bom? Tá meio, sei lá. Vou limpar aqui um pouco do meu pote pra ver se tem. Vou limpar aqui o negócio. Gente, bem na hora que esse aqui não podia fazer barulho do pote, daí ferrou. Ela já descobriu. Gente, eu vou colocar. A minha tá meio assim molenguinha demais, mas eu quero ela assim. Vai apertando, gente, vai saindo água, porque o shampoo vai água. A água e a Nicole, a Nicole tava assim olhando pra mim. E será que a minha irmã deu uma espanadinha em mim? Não! Será? Não. Vamos ver no vídeo. Se ela viu, gente, coloca aqui nos comentários. E não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal para não perder toda a diversão. Gente, aí vocês vão colocar hashtag de quem mais gostei. Daí você escreve
hashtag time Maria ou hashtag Time Ana, gente. Não tá lindo. pra ver qual você achou mais bonito. Gente, vamos mostrar pro pessoal? Pra ver como ficou? Ó, a gente ficou Eu já assim, mostrei ó. a minha. Já também. Vou colocar os ingredientes do Peraí que eu lado. vou precisar dessa sacola de novo. A gente vai deixar meus ingredientes, eu vou deixar os ingredientes aqui do lado pra poder mostrar pra vocês. Eu Poder também. tirar a caixa. O meu chão tá puro sujo, mas Quê? o chão tá sujo demais. Gente, já descobriu que ela usou. Não, eu fiz um pote. Sei. Então vamos tirar? Olha isso, cara. Vou tirar, gente. Tadadadã. Tá. Gente, olha a sujeira da minha irmã. Mas eu fiz um pote. A minha casa. A dela tá super dura. E ela colocou a gente toda bolinha de isopor. Foi por isso, cara. Gente, deixa eu pegar a slime dela pra ver. Eu posso pegar a sua pra ver? Pode. O que Mas- você utilizou? Como você deixou a sua assim? Fazendo. O que você colocou? Vamos lá, a gente colocar. Vamos deixar ficar com a nossa assim. E vamos ver o que a A gente minha colocou. tem mega grande for bonita, mas só que tá muito ruim, né? Gente, vamos começar. Deixa, olha o tamanho. É, pote ou chão? Chão. Pode. Não, pode. Pote, gente, vai lá. Qual que foi o primeiro ingrediente? Ah, é bolinha de isopor O lantejoula. ou lantejola? Bolinha de isopor. Ó, era pra deixar assim indo falando. Ah, vai descer pra lá. Creme ou sem creme? Creme. Gente, tá acertando. Corante rosa ou sem rosa? Corante rosa. Ai, gente, ficou maravilhoso. Gente, Tipo, a deu minha um tá roxo. muito satisfatória. Deu um roxo. Tá muito satisfatória. Gente, a da minha irmã ficou muito satisfatória. Eu não pensei que ela ia sujar tanto. Vamos lá, qual foi o outro ingrediente? O outro foi... Foi só, né? Então, nossa irmã, a gente foi muito bom em telepatia. Gente, a gente acertou todas. E se vocês querem ver mais vídeos, a gente gravando por telepatia, vocês A meta desse vídeo é de 20 likes. se vocês baterem, a gente volta com outro vídeo. Então, tchau! Tchau, galerinha!